pensando em você o tempo todo. Imaginando esse noivo com a família dele na sua casa, onde eu não posso entrar. Tchau. Como ele é? Como ele é? Não sei. Não. Eu nem reparei direito. Você cantou pra ele? Nós vamos nos casar, não vamos? Dick. Meu balde chega de Varanasi no sábado. Nós vamos embora no domingo. No domingo? Ai, é domingo, John. Você nunca mais vai ficar longe de mim. Baldi. Você está saindo toda noite agora. Está gostando mais de estar aqui na Índia? Sim, estou.
Eu não quero ficar, mas... Arebaba, Baldi. Foi muito bom ter voltado. Com licença, Baldi.